Pessoal, nessa videoaula de hoje eu vou construir para vocês, usando o Magnetic Toy, o Triângulo de Sierpinsky 3D. Não é lindo ele? Muito bacana. Então vamos à construção dele. Vou construir passo a passo aqui para vocês, usando o Magnetic Toy. Ok? Vamos lá então.
pessoal, aqui está o meu Triângulo de Sierpinsky 3D. Muito bacana. Feito com Magnetic Toy. Vocês estão observando, pessoal, que eu fui construindo o triângulo em 3D. Vocês observem que as partes são iguais ao todo. Que vocês observem, né, que eu fui construindo os triângulos. Você vê que eu fui pegando o ponto médio de cada lado do triângulo e construindo outros triângulos, tá? E vou retirando esse triângulo central. Assim eu construo meu Triângulo de Sierpinsky 3D. Bacana.